quando a gente construiu os dois primeiros discos da Nômade Orquestra, o Nômade Orquestra em 2014 e o Entre Mundos em 2017, todas as trilhas, todas as músicas que a gente fazia, os nomes e o endereçamento conceitual e artístico da parada, era como que se a gente fosse um bando de viajantes caminhando por um planeta, e essas músicas elas eram nada mais, nada menos do que um registro, um manuscrito, uma, sabe, um caderno de viagens, assim, saca? E aí o Vox Populi, ele é um projeto onde é a voz do povo desse planeta por onde esses viajantes estão passando, assim, mais ou menos, assim, saca? Eu acredito que todo áudio registrado é como uma fotografia, né? Uma parada que você vai ter ali por um longo tempo, vai sempre ouvir aquele som e se lembrar de determinado momento, assim como quando você vê uma fotografia que te traz uma recordação de alguém. A gente sempre falava, brincava que a gente fazia canções instrumentais, tá ligado? Que a gente fazia músicas que são músicas instrumentais, mas sempre a gente pensou, a gente faz um pouco de canção também, não tem letra e tal, mas queira ou não queira, são coisas que dão interpretações, sabe? Que geram interpretações, assim, que geram pensamentos novos, assim. Começa desde o tratamento ao próximo, seja qualquer um. Seja na rua, com um estranho, ou seja dentro de casa, com a sua própria família. A gente tem sempre que estar buscando esse amor, né? A gente tem que dar amor. Eu acho que a chave do mundo é o amor. Através dos seus talentos, através da música, da dança, de diversas artes. E nós estamos muito felizes por ter conectado isso, né? Fazer essa função de alguma forma, trazer essa união, essa mescla, essa mistura do Brasil inteiro em um LP. A minha caixa e com as duas do Patrick. Ah, nem trouxe as madeiras. Vou até amanhã. Eu trago. Com certeza tem música pra ela. Tite, tudo no esquema já? Sim. Só falta aprender as músicas. Tem que ser por enquanto, deixa eu só uma mini panorâmica, assim, para aí, tem que ver com o Xixa, se passa. Salud. Roberto, você tá ligado esses aqui? Tá ligado? Obrigado. Não de estresse. Bom, primeiro chegou essa ideia da gente estar colocando participações vocais, né? E quando veio essa ideia, assim, eu achei incrível, né? Porque é um planeta diferente pra Nômade. E aí foi isso, cara. Foi uma conexão foda que rolou com esses quatro cantores e a gente não podia deixar isso passar, assim, sabe? Sim, primeiro que a gente buscou pessoas que estavam muito próximo mais próximo da gente, assim, sabe? Que é o caso do Edgar. Acho que é o caso do Russo, por a gente já ter feito umas coisas com ele e tal. E aí tem a Jussara, que a gente nunca tinha feito nada com ela, mas sempre quis fazer, assim. A gente tocou uma vez com o Metametá logo no começo da banda, no aniversário de São Paulo. E trocamos uma ideia, assim, e rolou, sabe?
são três homens e uma mulher, mas eu vejo eles como uma representação muito forte da cena musical nacional atual. A Jussara e o Ciba, eles carregam uma parada regional muito forte na identificação musical deles, assim, sabe? Tem o Ciba, que é um cara que já vem de outra geração, mas que continua aí se renovando, né, o trabalho dele e tal. É, o Edgar, que é um cara com essa potência verborrágica de um, né, um texto que vai surrealismo, tem uma história que vem do rap, né, a Jussara com essa coisa, né, uma, quase uma entidade, uma mulher que é uma entidade, assim, né, que é um... E o Russo, essa energia frenética, né, um frontman nato, né, que eu, né, então eu achei que foi um leque muito interessante de artistas, né, com estéticas diversas, mas que contemplam a música contemporânea, a canção contemporânea brasileira. O encontro, a fusão da Nômade Orquestra com eles, assim, foi uma parada realmente, assim, avassaladora e, com toda certeza, a gente vai sentir o efeito, a força desse encontro nesse disco. Música fosse a voz de um povo, assim, que ela representaria? Nossa. Qual povo seria? É, minha voz é o povo sem povo. Minha voz é do povo sem povo. Acho que seria esse povo. O povo que não consegue se inserir, que não é inserido. Aquele povo que se sente esquisito, se sente estranho. É um povo que usa suas roupas coloridas, mas tem uma cara de triste, assim, sabe? Só que não tá triste, totalmente triste. Tá pensativo. É um povo que percebe, que compartilha e não guarda só pra você. Acho que a minha voz é desse povo que acorda de manhã e fala: cara, eu tive um sonho desse jeito, assim. Você tava nele. Bem isso. Bora lá. Valeu, Rui. Só fica a letra aqui, decora. Ó, essa é a letra do futuro. Abaixo dele. Flagrou? Bora lá. Pum, pum, brum. Tá de boa. Porque ficou meio baixo. Sigo pelo acostamento, dirigindo sem cinto. Minha palavra é um carro quebrado quando eu minto. Volta aí! Vamos de volta aos comerciais. Gera. Agora vai. Pelo acostamento, dirigindo sem cinto. Minha palavra é um carro quebrado quando minto. Estou muito preocupado com a atualidade. Ainda não consegui ler Nietzsche, mas parece que ele escreve o que eu vivo, e eu escrevo o que você vive. E a vida está no repite. Adolescentes em
voz dentro da Nômade. Acho que a minha voz, ela é... Se pensar como o Nômade, uma banda instrumental, onde cada um tem o seu instrumento, a minha voz, ela seria um amplificador, onde todas as vozes da Nômade se juntam e escolhem as suas melhores palavras. E aí, através da minha voz, a voz deles também são ecoadas, assim. Acho que a minha voz tem essa função dentro da Nômade. Porque eu não falo... eu trago algumas coisas minhas, mas o que eu falo, acho que abraça todos ali. E é a hora de se falar o que pensa. É isso.
minha música fosse a voz de um povo, o que ela representaria? Eu acho que seria a possibilidade de troca, de encontro de gerações, de encontro seu com seu ancestral, de você com o seu futuro, de você com seus pares. Então, várias possibilidades de troca e de encontro. Eu acho que se a minha música fosse a música de um povo, eu gostaria que ela representasse essa possibilidade. Ah, assim que eu comecei a ouvir o tema, me veio a imagem desse orixá árvore. E essa ideia de algo que sai da raiz, sai do chão e vai até Orun e vice-versa, esse vai e vem de galhos, né? Então eu pensei em fazer uma canção que se aproximasse de um ponto, né? A construção foi toda pensando nela mais circular e lembrando de árvores que tem essa relação forte com o Iro. Na verdade, fazer as duas oitavas, pra ter a ideia do... Legal. Porque a ideia de Iroko é isso, né? Ela sobe e desce. Aí pensar nisso, de ter as duas vozes e uma subindo e outra descendo. Legal, pode brincar gravar mais de uma, né? É, depois. Acho que só isso mesmo. Ter quando eu faço a última vez, aí a gente depois abre uma outra via pra eu fazer na oitava de cima. Legal. Aí a gente vem que medida elas conversam. Você acha que faz sentido? Que lindo. Do orixá, tempo, mangueira também tem Iroko, raiz no céu, madeira sagrada, na cajazeira tem Iroko, azonodô, Iroko louco, herói, Iroko. Agora esses dois temas, a diferença foi que não tinha uma melodia explícita em que eu fosse encaixar as palavras, né? Era bem livre e essa liberdade era bem interessante, assim, um outro jeito. Tanto que em Herói Iroko me surgiu uma outra melodia que não tinha a ver com o tema. Eu posso cantar Herói Iroko completamente descolada da estrutura do tema da orquestra, que ela faz sentido. Mas quando junta, ela faz mais sentido ainda. Então tem essa brincadeira. E no Poeta Penso foi uma busca de... primeiro, eu queria que fosse bem diferente do Herói Iroko. Queria que fosse para um outro caminho. E como eu gosto muito da coisa da voz falada, a brincadeira de voz-canto. Então eu brinquei com essa ideia e também dela ser mais esgarçada mesmo, ser uma letra fechada, ser uma coisa que eu pudesse brincar mais com a sonoridade da voz em vários momentos dela, em vários registros dela. O que me conduz? A sílaba solta, a sílaba solta. Cada som, né, cada conjunto que se forma em torno da minha voz exige que eu coloque essa voz de um jeito. Então, quando eu cantava no Vésper, ela tinha um jeito. Depois que eu comecei o meu trabalho na Barca, eu descobri outras coisas da minha voz. Cantar no Metá-Metá me abriu outros horizontes. Sempre os trabalhos me mostram maneiras de usar esse instrumento. Na verdade, é um instrumento a mais, não é mais potente ou menos potente. É o instrumento que eu tenho. E aí, com ele, eu me coloco nos trabalhos que surgem, nos desafios que surgem. Esse da Nômade Orquestra foi um desafio de não só de colocar a voz, mas de compor algo para colocar minha voz junto com todos os instrumentos da orquestra. Então isso foi um desafio muito interessante, assim. Mas é sempre essa busca de qual a maneira da voz se colocar da forma mais adequada possível para dizer o que a canção tem para dizer. Música.
Se a minha música representasse a voz de um povo, ela representaria a voz de um povo livre. Seria uma representação de movimento, de mudança. Porque um povo, ele só pode mudar quando ele caminha, quando ele experimenta outras coisas. Então, seria um povo de mudança. Se a minha voz representasse a voz de um povo, seria de um povo cúmplice de si mesmo, sabe? Um povo que busca união, um povo que busca se ver no outro, tá ligado? Uma voz de mudança, de quebra de paradigmas e de novos tempos, assim. Cara, tipo, o povo, o povão mesmo, o povo brasileiro, que, né, que a gente é mesmo, de periferia, de bairro. Acho que a minha voz dentro dessa história toda é como se fosse a voz de um sonho, assim, sabe? A voz de um sonhador. Tá foda, mano. Dá até vontade de fazer uns remix. Assim, eu já vim tocando. Ficou cabuloso o time. Tá bom. Puta que pariu. Puta isso, ó. Olha isso, já mano. Foi? Você tá louco. É, a gente pôs mais perto. Você quer que seja mais longe? Nossa. Imagina isso em Berlim. Deixa eu ver onde está os metais. Tá dando meio no susto aqui, talvez. Já tá no lugar os metais de caixa? Thank you.
Essa gravação, na gravação que a gente tem como referência, eu toquei errado no começo e fui consertando depois, entendeu? Certo. Porque assim... mas a hora que entra o Xixa, você para que horas? Você para no... É no 5? Essa é a questão, porque se você... 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1,
um disco assim. Acho que nenhum de nós e nenhuma das bandas. Você tem uma obra dentro de um contexto de canção e fazer outro estritamente instrumental, as mesmas músicas, é, tentando fugir, entre aspas, do que era a música em formato de canção, eu não me lembro, assim, de uma obra completa, então eu achei muito rico pra mim, assim, e penso que pra banda também, esse processo, porque foi um processo muito autêntico, assim, ao meu ver, e muito rico. Cada música tem uma imagem, tem uma, sei lá, tem um contexto e de tudo que a gente já imaginou de como tá a música. Então, às vezes tem música que remete igual. Pra mim, remeteu um pouco um lance meio Japão, assim, sabe? Tipo, já tem outra que tem uma parada meio árabe, só meio que um lance árabe. E aí, só que ao mesmo tempo também, só que não. Daqui a pouco a música, tipo, tem um pouco de cúmbia também. É que é uma, são vontades, sabe? São vontades em cima de vontades. De você construir um som que também não é nada. Então, tipo, sei lá, eu tenho um negócio também que eu gosto muito de batuque, desses batuques de Tietê, de Piracicaba, coisa assim também, que meu parente, né, que é do interior de São Paulo. Então eu tenho essa parada também que eu gosto pra caramba da sonoridade disso. Então tem algumas músicas assim que eu procurei me aproximar um pouco disso. Eu procurei aproximar um pouco do lance do jongo, mas algumas formas rítmicas, né? Assim, né? Não só também de elucidar a cultura, porque eu acho importante também, em algumas músicas, colocar trechos de citar algumas coisas que é para citar a nossa cultura popular, sabe? Citar o que a gente tem no Brasil também, para quem ouve vai lembrar de alguma coisa parecida, então tipo de elucidar mesmo o que a gente tem de cultura. E foi assim que a gente contextualizou essa ideia de um disco, que é também na verdade o volume 1 de uma série, dentro dos mundos e da discografia da Nomad Orquestra, Vox Populi e Vox Machina, volume 1, é a voz do povo e a voz da máquina. Se sua música fosse a voz de um povo, assim, o que ela representaria? É um povo com múltiplas vozes, é uma voz do povo só. Eu comecei como um músico mesmo, minha história começa como músico e na busca de um caminho, assim, eu fui percebendo que tinha um lastro com a poesia, que é a poesia lá do Nordeste, poesia popular, poesia oral, de improviso e tal, que eu tinha uma certa vivência também de acompanhar indiretamente do meu pai, e que é uma coisa que está presente lá no Nordeste muito forte. Bicho come um e outro, o sol amanhece que nem fundo de poço. Em terra de homem oco, ter olho é revolução. Que seja então na trapaça, a temporada é de caça e todo bicho é gavião. Não ligo quem come quem, e é guerra de todo jeito. Dentro de um nome trancado, o lobo é o cão que não veio. O homem é o lobo do homem. O lobo um dia foi cão e o cão um dia foi lobo. E quem torce a regra do jogo, desarma e despreza o não. Toda essa coisa me fascinou muito a partir de um certo momento. Ela já era uma referência muito forte. De repente eu me vi muito apegado àquela referência e de algum modo querendo me transformar naquilo. Tu consegue mandar um reverbinho pra mim só pra me iludir? Não precisa muito não. Alô, você? Dizem que a vida é festa, mas não cheguei no começo. Entrei na hora que o preço, pra quem comprar desembesta. A minha batida é esta, meu coração é ponteiro. Embora bata ligeiro, tem gira de vagabundo. Não fui eu que fiz o mundo. Já comprei ferro a ferreiro. Não fui eu que fiz.
fiz o mundo. E aí eu chamei um parceiro, que é o poeta Astier Basílio, da Paraíba, para trazer um elemento novo, porque eu não estava conseguindo interagir de um modo que eu curtisse e tal. Aí o Astier trouxe um começo de texto, aí lá na hora eu, o Rui, a gente mexeu, e aí quando na hora de gravar, o texto mesmo que está gravado, ele é a versão do momento de gravar, porque tinha um texto ali. Na hora de cantar mesmo, de caramba, isso aqui também não dá. Eu fui mexendo no celular, assim, mexendo e cantando e tal, e aí virou o texto que é. Agora mesmo no ensaio já mexi coisa, então é meio assim, é assim que funciona. Poesia viva. É. Poesia viva, arte de improviso. Cabe a nós a pretensão de mudar o mundo com o que a gente faz. É, ao mesmo tempo, o que a gente faz percorre caminhos que a gente não controla, né? Depois que você faz, canta, ou que você grava um disco e tal, aquilo ali também vai mudando na cabeça das pessoas e vai transformando de um jeito que você não controla. Nesse sentido, acho que a gente cumpre uma função muito importante de oferecer uma referência para que as pessoas não aceitem tão facilmente esse movimento tão forte hoje, que é o sequestro das dignidades, das autonomias, das diferenças, né? É, tudo vai passando para mãos privadas, mãos que restringem, e no fim das contas o grande objetivo é a contenção de recursos do mundo para muito pouca gente, né? No fim das contas o que importa para eles é isso, é acumular o máximo possível de território e de riqueza natural, que é a segunda questão hoje em dia. Uhum. E a gente não pode mudar isso como artista, mas a gente pode lembrar as pessoas que, ó, nem todo mundo precisa viver uma vida que é só trabalhar para os outros e não construir nada para si, não ter um mínimo de dignidade e um mínimo de criatividade na vida e tal. Acho que o artista, às vezes, ele dá esse contraponto, isso é muito importante. Ao conseguir essa faceta na nossa vida, a gente oferece às pessoas também um ponto de referência para uma outra coisa qualquer. Thank you.
jornal, mas não cola. Carcará na gaiola sem fazer o que fazia. Foi preso, mas eu queria saber por que foi trancado. Perguntei desconfiado, disseram com má vontade. Aquele ali na verdade nem era pra ter voado. Eu perguntei como assim, o que seu bico rasgou? Ou sua garra arranhou algum pet no jardim? O que ele fez de ruim a quem ele incomodou? Ou foi o sol que aumentou a sombra da sua asa? E se foi assim, qual casa sua sombra sobrou? Como será que controla sua força e energia? Vivendo de noite a dia trancado numa gaiola, feita de arame, de mola, talisca, madeira e lata. E ouvindo a turma gaiata dizendo na cara dura: você preso a gente atura, e você solto a gente mata. Os homens que lhe prenderam e venderam por trocados são como ratos molhados que na fartura cresceram. Comemoram que venceram, mas dormem mal de pensar. Se ele um dia se soltar, que força ainda vai ter? O que vai querer fazer e pra que lado vai voar? Olhando o tempo passar, Carcará sonha e não caça. Mas eu sei que o tempo passa e o dia há de chegar. Se alguém vir me avisar, Carcará mandou recado. Tá mais velho, mais cansado, a voz mais rouca, mais feio. Saiu pra dar um passeio e tá todo mundo assombrado. Segura!
palma de orquestra, minha gente. Todo dia tem um dia santo. Eu não troco a luta pra viver no tronco. Quebra a corrente e foge da senzala. Câmbio, câmbio, street jungle. Todo dia tem um dia santo. Eu não troco a luta pra viver no tronco. Quebra a corrente e foge da senzala. Câmbio, câmbio, street jungle. Minha música fosse a voz de um povo, o que ela representaria? Eu acho que sangue e fé. Sangue e fé. É basicamente isso. Sangue como luta, sangue como amor, sangue como esse combustível que move nosso coração, né? Não só com a sensação do corte, né? Mas com a sensação também do que move a gente nessa sorte, nessa mistura, níquel que circula, como as veias, como as ruas. Django, Django, plou, plou, câmbio, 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 nômade, yei, yei, vai SSA, ISP, plou, vulto, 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 ya. Ó, pra gente ir bem pontual, eu vou fazer primeiro a parte lenta, e aí a gente para e eu faço a primeira parte cantada e aí vai pra outra parte lenta. Vou fazer isso. Eu vou gravando as estrofes, depois eu venho um soltão, ali e faço vocalizes, umas camadas, tá ligado? Obras. A lua tá pedindo. Comigo não, respeito. Ninguém aqui se conforma com a maldade que se faz. Ah, eu falei em um tempo muito, muito louco, cara. Tá estranho, mas eu vou pegar isso. Bala. Até aí, deixa eu fazer só a dobra disso. Passei, aquela é a boa. Aquela é a boa. Vamos com aquela. Que aquela ali foi como eu fiz lá em casa. A lua tá pedindo, eu fico louco, chama. Resisto ao seu pedido, o telefone chama. A mente tá pedindo, o corpo queima, chama. Esqueci seu telefone, ouço a voz da trama. Mas o nômade te busca e faz trocar de escama. Não precisa se esconder quando eu pintar na cena. Alegria, resistência, esse é o nosso lema. Eu quero ver você dançando toda plena. Quando a madruga cair e quando você levantar, plena. Quando o destino sorrir, quando você for chorar, plena. Quando você olha pra mim, eu não consigo parar, plena. Eu só consigo sorrir, hoje eu só quero dançar. Em Salvador, no carro com os caras, pra poder chegar no ensaio. E ali a gente sai conversando pra caralho sobre tudo que tá acontecendo naquele momento. E olhando as ruas, aqui é tal lugar, a cidade. Cara, olha aquela pessoa, parava, olhava, entendia tudo. Então esse trânsito e absorção da história foi o que fez essa música Gente Russo. E propriamente dito, foi a característica dessa música, né? O começo da música passa isso. Eu lembro muito disso. Eu já tô tipo, ah, cara, vamos lá, vou ver, cadê você? Só que chega aí, peraí, peraí, que oração, vai dar, vai estar encarrafado, só que brincando, câmbio, velho, e aí? E eu ficava meio que me sentindo, mesmo no celular, mas meio câmbio com os caras, sabe? É plena, a natureza é plena. Depois disso, o outro instrumental que eu sempre achei fantástico, eu sempre falei muito daquele instrumental, e algo que a gente faz que eu acho maravilhoso, que é transportar a característica ali desse hall baiano, que eu faço ali em bala na agulha, e cantar nesse instrumental, com esse swing diferente e tal, pra mim é tipo uma interligação mesmo de estéticas, de histórias dentro disso. É poder não só utilizar dentro daquela esfera da Jamaica, Bahia, samba, mas conseguir entrar dentro de como os caras fizeram essa composição, dentro dessa história. Mas quando eu fui escrever, por mais que a gente fizesse esses diálogos com várias letras dentro disso, que é o que a gente sempre faz nos shows, quando eu fui escrever, eu comecei a mergulhar em outra perspectiva dentro disso. O mantra inicial eu comecei a escrever como poesia, né? E essa poesia eu comecei a cantar, seguindo influências fortes ali de Luiz Melodia, da música brasileira,
do soul, do samba, muito forte daquela situação toda. E eu fiz a letra e muito crua, sem nenhum lapidar, maquiar dentro disso. E a gente gravou, essa já vim mesmo me entregando pra saber algo que eu nunca tinha feito. Então o que eu acredito é que nessas duas canções eu me entreguei de alma nua e crua, assim. Filhos adotivos de papata, gostando de zapata. Reconhece o inimigo que te mata, dizendo amém. Autoridade.